bom dia, bem-vindos a mais um Feito à Mão. E hoje eu vou ensinar vocês a fazerem uma tampa ecológica. Sim, eu não sei na sua casa, mas na minha existe algum lugar para onde a tampa das vasilhas vai parar, porque assim, tem um monte de vasilha sem tampa. Essa aqui é uma sugestão, além, claro, de você começar a repensar os seus hábitos, né? Porque a gente consome muito plástico e isso vai fazer com que você deixe de lado um pouquinho o uso do plástico filme. Dependendo das vasilhas que você tem sem tampa, você pode fazer um tamanho que te atenda em várias delas, entendeu? Aqui, por exemplo, eu fiz de 32 centímetros. Pensa no que você precisa tampar aí na sua casa e aí você veja um tamanho que te atenda. Bom, e para fazer essa tampa de vasilha, você vai precisar de pouquíssimo material. São dois pedaços de tecido. Eu sempre utilizo o tricoline 100% algodão, porque é um tecido que para mim aqui no ateliê ele é de uso muito comum. Porém, eu vejo muitas dessas tampas de algodão cru. Então, se você for comprar tecido, o algodão é uma boa opção, porque é barato, tá? É muito barato. Só que uma dica que eu te dou é, antes de você fazer a peça, lave, porque o algodão cru ele tende a diminui muito, ele encolhe muito. Primeiramente, a gente vai virar da parte do avesso, tá? Esse tecido, ele não tem avesso, xadrez. Ele é um fio tinto, então dos dois lados ele é igual. Mas procura ver. Do lado do avesso, a gente vai passar uma costura em toda a volta, tá? Deixando um pedacinho só pra gente poder desvirar. Normalmente, em peças redondas, o ideal é você sempre dar uns piquezinhos em volta pra ela não ficar enrugada na hora que você desvira. Uma outra alternativa é passar também a tesoura de picote, tá bom? Aí você dá uns piquezinhos assim, ó, um do lado do outro. Agora a gente vai desvirar. Nessa etapa, o que eu sugiro pra vocês? Que vocês passem um ferro, deixa bem certinho, porque isso vai te auxiliar na hora que você for passar o elástico, tá bom? Então agora a gente vai fazer aqui a canaleta pra passar o elástico. Procura sempre deixar uma margem um pouquinho mais larga para não te dar muito trabalho na hora que você for passar o elástico, tá bom? Eu vou usar exatamente um pé de máquina, tá bom? Eu tenho esse instrumentinho aqui que chama passa-fita, tá? Ele auxilia muito. Por aquela abertura que eu deixei é por onde eu vou passar o elástico, tá? Quando eu disse para você deixar a margem um pouquinho maior, foi exatamente para isso, para passar. Se você não tem esse instrumento que chama passa-fita, você pode fazer isso com um grampo, tá? Você prende o elástico na pontinha do grampo, é a mesma coisa. Agora a gente distribui essa tensão. E aí você vai vendo um tamanho que fique certinho, corta o elástico e a gente dá um nozinho. E agora a gente precisa fechar aquela pontinha que a gente deixou aberta, né? Ou você faz um pontinho à mão, invisível, bonitinho, vai ficar ótimo. Ou você faz na máquina. Eu vou usar aqui a linha preta, que é proposital para vocês verem. Mas quando você faz isso com uma linha exatamente da cor do tecido, nem aparece, tá? Então, de repente, para você ganhar tempo, se você for fazer para vender, por produção, pensando na produtividade, pode fazer na máquina. Ela tá prontinha. Dá pra você usar dos dois lados. E aí você tá deixando de usar plástico filme. Então a minha sugestão agora pra vocês é o paninho de cera, que você pode usar de diversas formas. Também tampando recipientes, mas também embrulhando alimentos. Você pode embrulhar agora, as crianças vão voltar pra escola, então a gente vai ter que fazer lancheira de novo. Então, para não usar plástico, você também pode usar o pano de cera. Ele é uma ótima alternativa porque ele pode durar até um ano quase. Você só passa um paninho nele quando sujar. Vai para a geladeira, vai para o freezer. Bom, então para a gente fazer o paninho de cera é muito simples. A gente vai precisar de duas folhas de papel manteiga, uma para deixar por baixo, um pedaço de tecido. Eu sugiro sempre tecido 100% algodão, tá? Então você coloca um pedaço de tecido. E a cera de abelha. A cera de abelha é bem comum de você encontrar em lojas que trabalham com produtos naturais, essências, mas você consegue achar pela internet. Aqui em São Paulo, por exemplo, você consegue achar ali na Rua das Essências, perto da Estação Sé do metrô. É muito barato. Eu gastei mais ou menos, comprando 100 gramas, acho que foi uma média de 8, 9 reais. Então, assim, o custo é baixo mesmo. Então, o que a gente vai fazer? Primeiramente, a gente vai espalhar um pouquinho da cera por cima do paninho. Atente-se, não coloca muito, tá? Porque se você colocar muita cera,
O paninho tende a ficar muito rígido, ele acaba não vedando de maneira satisfatória, tá? Aí você espalhou toda a cera em cima do paninho, a gente coloca um outro pedaço de papel manteiga por cima e o ferro quente. Percebe que ele já vai começando a derreter a cera imediatamente, tá? Aí aqui, você, os lugares que você observar que não tem, você coloca. É o momento de fazer o retoque. Ainda bem que o papel manteiga te permite visualizar onde você precisa colocar um pouquinho mais de cera, tá? Coloca bastante nas pontas, porque é justamente ali que você vai grudar. E tá prontinho. Ele sai um pouquinho molhado, tá? Mas assim, você pode colocar no varal. 2 minutinhos ele já seca, ó. Já pode até colocar a mão, ele já tá seco. Então agora, é só você colocar num recipiente. Quanto mais velhinho, melhor ele vai ficando. Ele tem duração de mais ou menos uns 6 meses a 1 ano. Eu falo isso porque vai depender muito de quanto você vai usar. Mas é um ótimo substituto pro plástico. O impacto que você vai estar deixando de causar usando um paninho de cera, pode ter certeza que é muito menor do que você, se você estivesse usando plástico filme. Tá bom? Espero que vocês tenham gostado. Até a próxima. Me sigam nas redes sociais. @ateliê Paulo Oliveira é o meu Instagram. Bom dia pra vocês. Tchau, tchau.